Está live, tudo outra vez. Arrancaste o vídeo a dizer: vou ver se tem bateria. Pronto, pode Eu não falo. dizer isso outra vez. Bem, boa noite a todos. Estamos de novo de volta. Segundo episódio do Laravel Live. E hoje temos aqui o senhor PCBO, o gajo que é quase tem o handle Twitter quase do McDonald's. E falta o. Falta aí o drum roll. Ah, pois é o PCO, né? É Esse é o era PBO. o CBO, o CBO. CBO. Tu és o Pedro CBO, estás a ver? Ah, sim. Já te queimei a analogia toda. Não, já me tinham dito, é que já não me lembrava do hambúrguer, o nome do hambúrguer. Mas sim. Mas é isso. Obrigado pelo convite. Ah, obrigado tu por apareceres aqui nesta tentativa de Laravel em português e obrigado por trazeres um bocado de insights de como é que as coisas estão no Laravel, que é esse o tema deste episódio. E eu passo aqui a apresentar. Então, o tema deste episódio é emprego, né? Ofertas de emprego e nada mais do que falar sobre o PHP, como é que o PHP está no emprego. Na situação das ofertas atuais e, se possível, ter um bocado de insights como é que o Laravel está metido ao barulho ou não. Para quem não conhece, pronto, se calhar descortinei um bocado as introduções, o Pedro é o CEO, um dos CEOs do Landing Jobs, a melhor plataforma de Portugal, quiçá do mundo. E o senhor José Postiga já nos teve connosco na semana passada e trabalha na Infraspeak, certo? É assim que se diz? Não, não, Infraspeak, exatamente. não, não falha. É difícil dizer, graças. Epá, não sei, É, tenho não é que falhar por difícil. qualquer coisa, né? Mas pronto, então vamos às questões difíceis. E vamos começar aqui com o senhor do Landing Jobs, que ele é que tem um bocado mais mão na massa. Como é que está o PHP nas ofertas atuais do mercado? Olha, já agora antes de ir para aí, gostei que dissesse melhor e não dissesse maior, porque realmente não somos a maior em Portugal, até porque todas as ofertas que nós temos na Landing Jobs são curadas, ou seja, são reais, são, pá, ali um grande de qualidade que é fundamental. Eu sei. Pronto, portanto, foi de propósito, que é bom. É pá, é assim, os números, e atenção, este ano é incrível, não é? 2020, um ano em que acontece tudo e ainda não chegámos a meio do ano. Mas este primeiro semestre podemos dividi-lo em dois: janeiro, março e abril para a frente. Pronto, basicamente. Apesar disso, os números que eu te vou dar são números totais, ok? Portanto, pedi à minha equipa também que alguma ajuda a nível de suporte, informação para vos passar a vocês. Portanto, 7% dos trabalhos publicados em Portugal foram PHP, portanto, trabalhos de tech durante 2020. Epá, portanto, dos que nós tivemos foram 30 e tal. A principal, pronto, isso era, acho que respondo um bocadinho à tua pergunta. E era um PHP, ok? Portanto, o Laravel dentro destes eram 23%. Então, pronto, dentro da oferta de PHP, por acaso até se nota que o Laravel está mesmo. Pronto, a gente sabe porquê, né? É fácil a utilização, qualquer um consegue fazer coisas boas em Laravel, né? Ah, isto é comparar, portanto, se comparares com o JavaScript, pá, JavaScript é 140 e tal, e Java logo a seguir com 100 e tal, portanto, ainda se nota muito que este país é um país do Java, No também do JavaScript ou Java? os No dois, Java mesmo, pronto. JavaScript principalmente, portanto, Sim. é incrível como é que uma linguagem de scripting chegou onde chegou, mas pronto, JavaScript principalmente, e depois Java logo a seguir. Epá, e também um forte crescimento em Python, okay? Muita boleia de Data Science, antes do .NET. O que me impressiona a mim é PHP estar à frente do .NET, pá, porque .NET ainda é muito ensinado nas faculdades, pá, vocês sabem disso, também PHP também já era, portanto, não, também não me impressiona assim loucamente, tipo, ai meu Deus,
Mas pronto, acho que sim, acho que o Laravel como framework tem vindo a crescer, já tem maior relevância que se quer um Ruby on Rails, ok? Uhum. Foi praticamente toda a criação de Laravel, foi muito inspirada no Ruby on Rails. Uhum. E daí também a abordagem do Ruby on Rails era mesmo essa, era tipo ser fácil para o utilizador, para o developer, era mais à base do que eles chamam o DX, que é o Developer Experience, mais uhum. do que o resto. E, pronto. E uma pergunta, só por curiosidade, o Landing Jobs, muito de início. Uhum. Para já, a curiosidade, e pergunto-te em live, que é para ver se tu vou-te apanhar na curva. Eu por acaso tropecei numa vista do Facebook e reparei nas mudanças de nomes de várias páginas ao longo do tempo. E, por exemplo, a página de Facebook do Landing Jobs, atualmente chama-se Landing Jobs, mas o primeiro nome de todos da página, te lembras? O primeiro nome de todos foi Mucho Work. Nem foi Jobbox. Obrigado. Obrigado. Porquê Mucho Work? O primeiro nome oficial da... Ah pá, não é oficial, é o primeiro nome. Pronto, aquele que se começou a trabalhar. E recentemente estive a ver e-mails trocados em 2013, né, quando estávamos a começar a fazer qualquer coisa. Até foi um site que era o startupjobs.me. Pronto. Tivemos um logo tipo Startup Jobs, todo manhoso. Inclusive, depois vim, pá, porque não tínhamos tracking nenhum, não fez ali uns testes e depois abandonou-se a ideia. Mas depois descobri que houve malta que foi contratada por causa daquilo, nunca esperei. E depois disso, por uns breves momentos, tivemos um nome que era o Mutual Work. Pá, se tu fores a mutualwork.com, manda-te para a Landing Jobs. Portanto, isso pouca gente sabe. Ah, é? Ainda vocês ainda guardam o domínio desde 2013? Sim, claro, porra, é um grande domínio. Quando vamos para o México, que domínio é que acho que a gente vai usar? É Landing Jobs. Mutual Work. MuchoWork.com, da Pristimé.com, perfeito. Portanto, porque é que não ficámos com o MuchoWork? Porque pá, aqui na Europa não era muito bem visto, pá, basicamente. Portanto, pá, não é um. É um nome engraçado, mas não é sério, pá, digamos. Serious enough. Sim. E depois tivemos o mais conhecido, foi a Jobbox, e pá, isto agora assim parece que tivemos imensas marcas, mas estas duas primeiras que eu disse, a Startup Jobs e da Mutual Work, pá, foi mais brincadeira, não chegou a ser... Era o kick-off. Real, não é? Foi daqueles primeiros momentos, é pá, isso aí, é, vale. A Jobbox não, já foi mais a sério, jobbox.io. E depois tivemos um processo de branding que fizemos com o Weed Company, foi uma agência de branding. Do Rui Quinta, e do Tiago também, e mudámos para Landing Jobs. Pronto. E foi aí que nasceu o Landing Festival, o primeiro. Mandámos uma sardinha para o espaço, etc. E depois, ainda falta descobrir a sardinha. Ainda falta a sardinha. Ela está aí, não é? Um dia vai aparecer. É. Mas eu não te queria perguntar era qual é que foi a framework, a linguagem, framework que utilizaram no Jobbox? Era PHP? Não, foi Rails. Ok, tiraste-me um sorriso da boca. Ok, estava a pensar que... Ainda continuam a usar Rails? Lá, em altura, sim, continuamos em Rails. Na altura, mas agora temos também Python, epá, também evoluímos o stack, portanto, o React também. Mas mantivemos o core de Rails. Eu lembro, na altura, epá, em 2013 já havia Laravel, se calhar. Sim. Já havia. Na altura acho que era o Laravel 4, por aí, 3, 4. Porquê que usámos Rails? Porque eu e o Pedro Rodrigues, que pronto, é programador, ainda está connosco hoje em dia, pá, sabíamos programar em Rails. Bom, foi isto. Claro, faz tudo isso. Vai, gostava de um decision maker. Torna-se fácil decidir. Assim. Não, mas eu gostava de um grande decision maker. Pá, fizemos aqui uns testes e não sei o quê. Pá, não foi nada disso. Pá, mas é legítimo, na maior parte dos casos é assim. Claro. Então, acho que assim tem que ser até. Então, e agora a passar aqui um bocado
a palavra ao senhor José Postiga. Como é que o InfraSpeak está de PHP? Pronto, és programador de PHP, imagino que devem ter pelo menos algum departamento que trabalhe exclusivamente em PHP. Algum. Algum? Mas não é o foco principal, mas tem PHP. Ao contrário, a nossa API, que é a fonte de todas as informações que alimentam todas as nossas aplicações, incluindo uma nova plataforma que lançámos recentemente, é baseada em PHP, especificamente em Laravel. O nosso departamento de engenharia, somos, se não me falham os números, 15, se não estou em erro. E acho que, estou a falar números assim soltos, eu posso já confirmar entretanto, mas pai, 13 ou 12 trabalham com PHP. Pai, 10 é que trabalham com PHP, porque depois temos pessoal de front-end, que de vez em quando dá uns toques no Laravel quando é necessário. Ah, já começam a dar toques em Laravel? É fácil, como te falaste. Trabalhar com Laravel é ter, para quem não tem muita experiência, ter a documentação aberta e atirar-se, basicamente. Mas é simples de fazer, é bastante expressiva, não há muita complexidade. Portanto, para aquilo que às vezes os meus colegas front-end têm que dar um jeitinho aqui e ali, quando às vezes temos o resto do pessoal mais especializado a trabalhar em coisas mais core, e como somos uma equipa bastante dinâmica, bastante ágil, então eles dão dois ou três toques, mandam o PR para nós e nós revemos e finalizamos com aquilo que acharmos. Já temos pessoal de front-end, seja em back-end, os típicos unicórnios. Então, agora, portanto, a pergunta... desculpa. Não há problema. Portanto, resumindo em números redondos, pá, cerca de 80% trabalha com PHP. O resto é front-end mais Vue. Então, e depois temos o stack certo. É o stack certo. Então, e agora, pergunta para a mesa. Como é que vocês veem o crescimento do PHP? O Pedro já adiantou um bocadinho que o próprio PHP está a superar o .NET, mas tem alguma prospeção? O que é que vem? Tu, um bocado, José, na vertente de continuarem a trabalhar para o PHP, se querem ver outras linguagens, e se calhar o Pedro pode dizer se a procura de PHP está a aumentar ou não. Ok. Pronto, eu posso começar por responder. Nós procuramos ativamente programadores com experiência em PHP, okay? Se tiverem direta experiência com Laravel on Plus, obviamente. No entanto, a nossa stack também não é só PHP, também temos Python pelo meio, especialmente quando estamos a trabalhar em serviços de data gathering, ETLs e um bocadinho de machine learning também. Mas pronto, basicamente o resto é mais virado para PHP. Continuamos ativamente, contratamos recentemente mais dois programadores PHP, por aquilo que eu tenho visto no mercado, e até se corrigem-me se eu estiver enganado, até nas surveys do Stack Overflow tem-se vindo o PHP a voltar a ganhar terreno, muito graças aos avanços que temos tido em frameworks como Symfony, Laravel e por aí. A facilidade com que elas permitem desenvolver os projetos permite nunca perder terreno, pelo menos, e temos estes períodos agora de aumento. Portanto. Então, e na parte do Pedro, diz-nos da tua parte. Não, é assim, tudo o que é, pá, obviamente este momento do Covid, vamos esquecê-lo, ok? Porque senão toda a análise de dados, pá, fica mais estragada. Mas tudo o que é tech jobs, pá, tá a subir. Por acaso, Laravel, eu estava aqui a pensar se eu conhecia algum bootcamp que usasse. Bootcamp, code bootcamp, tipo, pá, tipo o Iron, tipo o Midcore, etc. E não, eles usam mais Node, Rails ou Java, aqueles que eu conheço, assim de cabeça, e não vejo muita utilização ainda do Laravel aí. Pode ter sido pela questão de vir depois, ou inspirado em coisas como o Rails, etc., e depois o JavaScript, entretanto, ganha imensa preponderância. Mas atenção, isto acho que é só uma nota, um detalhe, ok? Os números falam, portanto, mais que o .NET, é incrível. Agora, estou a falar do PHP, ok? Quanto ao Laravel, okay, eu acho que vai continuar a subir, e por um motivo muito simples, é que a indústria que mais alavanca o Laravel,
e PHP é o e-commerce. Esta não estava à espera. Esta não nem eu, foi muito bom. Olha, tu apanhaste uma inside joke, tipo, disseste uma expressão. Muito boa. Sem crer. Tipo, a indústria que ela banca, porra. Sim, não. É a palavra-chave. Palavra-chave é a Patrícia. Patrícia, se estiveres aí, olha, tens aqui outro compadre. Ganhaste aqui um amiguinho, Patrícia. É verdade. Mas olha, desculpa lá, Pedro. Não, estava a terminar o e-commerce, pá, e vocês vão à boleia. Pronto, não sei se é alguém também a usar a expressão à boleia, mas sim, vão à boleia disso, e pá, e pronto, e estão safos. Mas pá, a maior parte das tecnologias que existem hoje em dia, pá, também é um bocado assim, não é? Mesmo o Node também foi mais fama no início, pá, mas continua em crescimento. E pá, depois também há linguagens mais funcionais, tipo Scala e outras, que ganharam algum relevo, mas ainda é too soon para dizer se vai, tem pernas para andar. Eu acho que sim, mas vamos a ver. Minha falta. Pois tu já aí abordaste uma parte que é, pronto, há ofertas de emprego para PHP e um bom rácio, mesmo na parte do Landing Jobs, mas onde eu queria perguntar a seguir era em que vertentes é que se vem dessas ofertas, e tu já adiantaste um bocado o que é o e-commerce. Se vos perguntasse qual é a indústria que com maior preponderância aqui, vocês iam dizer e-commerce, de certeza. Portanto, isto muito está graças do ninguém. WordPress, certamente. Sim. Pronto. Acho que é bonito, sim. Sim, é quase mercado no WordPress. É quase mais que óbvio, quase. Isso aí não há grande voltada. E vai continuar. Epa, então, o WordPress, que ainda se mantém o registro de um terço dos sites do mundo em WordPress. Não sei se ainda é verdade hoje em dia, mas costumava-se dizer isso há uns anos atrás. O WordPress ainda continua muito forte a nível de websites. É um CMS que funciona bem. Não vale a pena. E agora? Diz. E muitos dos casos, agora tem havido a vertente do static site, da parte dos Netlify e tudo mais, mas quando querem um gestor de conteúdos, a maior parte dos casos vai para o WordPress. Inclusive, eu já ainda da semana passada falámos disso, mas o Laravel News, aquilo é WordPress por trás, depois gera os ficheiros estáticos para o front. Pronto. Por acaso, no mundo das startups e as indie startups, anda muita teoria de ter um modelo de WordPress, ok? Depois quando entras mesmo na app, então aí teres uma app, mas ser tudo WordPress para facilitar muito a mudança da comunicação, ok? Portanto, nós neste momento na Landing Jobs não temos um CMS, que é o CMS Conf, ok? Que é uma jam qualquer. E é pá, se fosse WordPress era mais fácil o front-end. A partir do momento em que começas a ir para logins, etc., aí entra a app, estás a ver? Mas há muita teoria agora. Isto há 2-3 anos atrás não é nada assim. Então vamos seguir para a próxima pergunta. Por acaso está aqui uma pergunta do Gonçalo que vai um bocadinho a favor da pergunta, mas já lá vamos. Antes. Eu gostaria de saber se tu, Pedro, consegues adiantar qualquer coisa. Qual é que é a média salarial dos programadores de PHP? Isto é quase aquelas perguntas very tricky. Pergunta para queijinho. Nós fizemos um survey. Nota mais uma vez, isto é pré-Covid, mas é um pré-Covid de janeiro e fevereiro. Portanto, a data de janeiro e fevereiro já tem alguma validade. Quanto muito, e depois. Varia-se dependendo da tipologia da empresa, se é uma internacional, uma portuguesa ou se estás a trabalhar remote, se estes números podem ter aumentado, diminuído ou estagnado no entretanto. No entanto, para rematar à baliza, o que a gente tinha como average, atenção, average, e os averages enganam muitas vezes, mas pronto, é o average, vale o que vale, era 32k gross annual salary, ok? Pronto, é um número, não tenho aqui muito para se descortinar à volta deste número. É isto. Posso é partilhar o link com a malta? Isso é aquele, vocês no landing têm,
todas as semanas têm feito o update, como é que se chama aquilo? Agora esqueço-me o nome. O barómetro. É sim, é o barómetro, pronto. Isso refere-se ao barómetro. Não, mas isso é para o trabalho. Isso é uma coisa que estamos a fazer com a revista Pessoas. Mais relacionado com Covid, sim, acaba por ser, não é? A ideia surgiu por causa disso, mas é para analisar como é que as pessoas estão, e não necessariamente só developers, portanto, malta trabalha em tecnologia, em digital, como é que estão a ver o trabalho remoto. Portanto, e é engraçado ver a variância dos resultados ao longo das semanas. O link que eu partilhei lá no chat, eu não sei se vê. Mas é do Tech Career Survey, survey.landing.jobs. Vocês podem fazer download. E já agora, se quiserem ver a raw data, está lá um link, é só pedirem, a minha equipa dá-vos acesso para fazer as vossas análises. Mas pronto, é isso. Epá, é a data, vale o que vale. Lamento não ser muito mais verboso nisto, mas esta é daquelas coisas, é um número. É tricky de perguntar, né? Ninguém gosta de chegar aí à frente. Antes do Covid, nós estávamos com um crescimento salarial em Portugal, em média, outra vez, lá está, em média, que é sempre tricky, à volta dos 10% anual. Claro que isto depois varia muito, startups, para scale-ups, para corporates, para pequenas e médias empresas. Com o Covid, eu acho que pronto, isto vai. A nossa opinião, isto é uma opinião apenas, é que as coisas vão estagnar um bocadinho, exceto para quem está a trabalhar remoto. Ok? Claro. No entanto, vamos ver o que é que diz a data em janeiro, fevereiro do próximo ano. Tu agora tens aí um gap na informação que não tens. Vai ser complicado, por exemplo, para vocês mesmo analisar o mercado, porque agora isto arrebentou qualquer análise. De qualquer das formas, pelo menos podes comparar o início deste ano com o início do próximo. Já não é tão mal. Talvez na próxima pandemia, tu aí depois já tens dados para poder comparar. Sim. Epá, claro que os salários de Portugal a comparar com lá fora, pronto, é um bocadinho uma piada de mau gosto. Mas pronto, é o que é. Também em malta que trabalha em tech também não se pode queixar relativamente ao resto da população. Ainda ganha bem pior. Agora, toda a gente sabe, a partir de um certo valor de volume de salário bruto anual, em Portugal pagas uma brutalidade de impostos. Portanto, é o que é. Pronto, 33K, pá, já não é mau. Com certeza há empresas que pagam acima disso, especialmente internacionais, especialmente remote. Empresas nacionais, algumas até podem pagar abaixo disso, daí ser uma média. Vale o que vale. Sim, ainda mais, são bem taxados, ainda mais para quem não tem filhos. Portanto, deixa a dica: se tiverem problemas com as finanças, façam filhos. Tipo, baixa, Exatamente. vocês vão para um certo escalão, facilita bué. E casem-se. Tipo, assim torna-se muito mais Cada fácil. é mais fácil, diria. Ah, pá, não, tipo, começas por casar, digo eu. Seguis a norma normal, casas primeiro e depois a seguir, pronto, fazes descendência. É framework do casar e filho. Fazes compose a require casamento e depois é que instalas o resto. Fazes. É isso. É isso. Então, agora deixo ali uma pergunta tricky para o José. O José também tem que participar e ficar meio atrapalhado na resposta, não pode ser só o Pedro. Como é que é a parte salarial? Tipo, não vou perguntar dentro da InfraSpeak, né? Obviamente, mas tu, de opinião, tens visto que o PHP está a ser mais, não é ser mais rentável, mas o pessoal dá mais valor ao PHP, portanto a oferta acabam por incentivar na parte do valor salarial, com a progressão da carreira. Não vejo a linguagem em si estar associada a se consegues ou não progredir na carreira, porque tudo se baseia à forma como tu abordas o teu trabalho e ao valor que tu trazes para a empresa. No caso de nós vemos grande valor no PHP, porque muita da nossa stack está feita nessa linguagem. O que der dois para amanhã, não, isto é um termo relativo, mas isto pode vir a mudar, obviamente, como tudo.
É o caso de usar a ferramenta certa para o trabalho. Mas não existe falta, digamos assim, de demanda para programadores PHP. Nós próprios continuamos a querer recrutar mais programadores virados para o backend, virados para o PHP. E nunca, mesmo fora do universo InfraSpeak, nunca vi falta de trabalho e de ofertas de emprego para programadores PHP. Eu próprio recebo imensas ofertas no LinkedIn, quem nunca, não é? Não sei o que é que estás a falar, nunca me aconteceu. Pois, sou especial, se calhar. A minha mulher também já programou em Laravel e agora está mais em Vue e Rails. Já percebi, tenho uma família de Rails, mas pronto. Ela estava a dizer que quando ela recebe contactos no LinkedIn, eu hoje em dia já não recebo tantos, porque como estou como founder, já não sou atrativo para os recruiters, ou tão atrativo como se estivesse lá developer. Não penses assim, tu és atrativo. Tu és developer, já não estou tão bonito. E ela estava a dizer, quando o recruiter manda a segunda mensagem, te dá mais vontade de responder. Isso é verdade. Ou seja, te manda a primeira mensagem, engana texto, não diz qual é o cliente, tipicamente, quase nunca dizem qual é o cliente, e depois vai uma segunda mensagem, pá, mais curta, e ele está a dizer, ah, pá, quando mandou a segunda mensagem, fazem questão de mandar a segunda mensagem, dá ali um erro. Vou só dizer qualquer coisa. Dá a sensação de que não pertencemos a uma lista extensa e aquilo é copy-paste, basicamente. É. Quando começam a ser mensagens curtas e objetivas, já parece que há ali um trabalho de, digamos, de filtragem. Okay? É como se a pessoa tivesse mesmo, olhasse para o teu perfil, até porque não é normal recebermos ofertas, eu pelo menos não é normal receber ofertas para destaques que eu não uso. Ok? Só uma ideia, porque tenho. Não faço ideia o que é que passa pela cabeça nessas pessoas que nem sequer estão ao trabalho de ver as. Nem sequer a pequena introdução que existe na perfil da pessoa. É incrível. Mas também já aconteceu o inverso. Agora, tive uma grande ideia. Fazer um plugin. Pá, provavelmente já existe coisas do género, mas é fazer um plugin. Pode ser para o LinkedIn, pode ser para outras plataformas. Não precisa ser só o LinkedIn. Com uma API montada, obviamente, em que saca a informação, portanto, analisa a informação da pessoa a quem tu vais mandar a mensagem, antes de mandares, ok? E depois o texto que tu escreveste e analisa ali o fit, pá, se aquilo bate certo, estás a ver? Se a mensagem faz sentido, estás a ver? É pá, okay, era giro fazer qualquer coisa desse género. E tipo, se tivesse as preferências do receiver, do género, pá, só quer receber mensagens com salário, não sei o quê, qualquer coisa assim. Disse deu um bocadinho engraçado. Bem, anyway. Não, estou por. Eu estou por aqui as ideias a passar em rodapé, pode ser que eu tive incentivo. É isso. Ideias há muitas. Quando vou à casa de banho é só ideias. Não? Ah, sim, isso é o ponto escola, mais assim. Fixe. Yeah. Mas lá, aí acontece a magia, de uma maneira ou outra. Estava a fazer uma pergunta agora, perdi-me com a tua ideia. Olha, Vamos passar a pergunta do Gonçalo. Agarrei a pergunta do Gonçalo. Se é. Então, o senhor Gonçalo pergunta isto. Prós e cons de ter o range salarial na oferta de emprego. Diz-nos, senhor Pedro, dá-nos insight. Pá, olha, nós em 2015, salvo erro, fizemos um blog post que era Show Me the Salary. E teve em segundo no Hacker News. Em segundo. E mandou-nos o blog abaixo. Portanto, típico. Foi bom, clássico. Pá, mas foi ótimo. Pá, foi ótimo ter o blog abaixo, foi incrível. Isso é porque não escalou. Não estava a usar microserviços, certeza. Sim, deviam estar a usar Laravel Vapor e nunca ia abaixo. Então, deixa tipo. Epá, mas foi porque não sei se não era WordPress. Que estás a falar. Está. Anyway, não interessa. Pronto. Foi abaixo e foi chato, mas ao mesmo tempo foi epá, porreiro, não é? Tira abaixo é porreiro. E tinha lá, acho que eram 6 ou 7
motivações para mostrar o salário. Ok? Portanto, há imensos prós de mostrar o salário. Portanto, mas eu diria que o principal é que atrais mais pessoas. Enquanto isto do lado do empregador. Portanto, uhum. Atrais, porque eu acho que para o talento é óbvio. Se vir o salário, melhor. Ponto. Ok? Atrais o portanto, para o empregador mostrar, atrais mais pessoas. Pode criar problemas depois na discussão do salário, apesar de mostrares o salário, portanto, o range salarial, na fase final de recrutamento, há que fazer uma proposta, ok? Uhum. E como mostraste o range salarial, pode haver aí algum conflito, ok? Como é que se, tipicamente, se mitiga este potencial conflito? Se tiveres as coisas mapeadas, como há bocado o Jé estava a falar do opa, se dependia de Laravel ou não, a progressão de carreira. Portanto, podes ter uma matriz de progressão de carreira com bandas salariais afetas. Epá, e se alguém entrar, podes variar um bocadinho, mas não passas as bandas. Isto agora depende muito de empresa para empresa. Quantas empresas já não conheci que a malta só era aumentada ou progredia na carreira quando se despedia? Quantas? Tipo, só não, quando se despedia? Ah, não, mas espera lá. E depois... Tipo, não faz sentido nenhum, certo? Tipo, já estávamos a pensar. Nem a outro, tarde, nem a cedo. Outro con de mostrar o range salarial eu estou a pensar, porque há um con de às vezes mostrar o job. Imagina que alguém vai sair da empresa e tu tens de já estar a recrutar para substituir e não quer, é fixe, está muito amarado. Mas isso é o job, não é o salário. Outro... acho que o corno principal, se fores a ver, é para quem já lá está. Se tipo, se vem uma oferta naquele valor... É a malta que já está lá dentro. Ou seja, aquilo tem que ser... Tu estás a passar informação para o mercado. Mas não é só para o mercado, é para a tua equipa também. Portanto, tens que fazer isso muito bem feito. Pronto. Isso não é nada fácil. Até porque há muita gente em Portugal... Epá, custa-me dizer isto, mas muita malta que trabalha em tecnologia também, apesar de sermos tipos extremamente inteligentes e que fazemos coisas altamente complexas todos os dias, todo o santo dia, há muita malta que é iliterado do nível financeiro. Ok? Pá, estou a dizê-lo aqui, say it like it is. É iliterado, não estou a dizer que não sabe fazer-me conta matemática, obviamente, senão não estavam a trabalhar em tecnologia. Ah, mas eu compreendo. Perceber, pá, os epá, estamos a falar de um salary kit, não é nada do outro mundo, ok? Há muita malta iliterada e pode não saber interpretar a informação. Portanto, pode trazer problemas internos à empresa e problemas na negociação. Isso é os cons. O resto é só prós. Portanto, se tu conseguires mitigar estes dois, eu acho que o resto é só prós. Nós criámos um manifesto, então todas as nossas ofertas temos que pôr, ou nós obrigamos a nós próprios, a nossa empresa a pôr. Quanto aos nossos clientes, nós recomendamos que eles ponham para atraírem mais talento, ou isso. Agora, há empresas que não querem policy, as corporate então às vezes é policy do high que o parte, não dá, pronto. Não é, é mesmo isso. Tá bom. Obrigado, Sr. Gonçalo, pela pergunta. Foi mais uma daquelas tricky aqui para o Pedro conseguir responder, mas ele respondeu bem. É isso. Não, mas tudo o que é sempre a parte salarial. Ainda há tempos no Twitter, eu recordo-me que houve aquela motivação do pessoal fazer um tweet de é isto que eu ganho. Não sei se e vocês chegaram a compilar um Excel também com várias informações dessas por todo o mundo até. De vez em quando sei umas coisas. O Stack Overflow é o que dá, na minha opinião. Há o Stack Overflow e depois há mais uma que é do Atómico, que eu gosto muito do relatório da Atómico, que sai todos os anos. É uma VC, faz. Uhum. Mas o Stack Overflow é mais interessante. Ok. Aqui em Portugal. Tiveste agora uma da PT Women in Tech, que até é uma organização do Norte, da Inês, e também um shout para o pessoal dessa organização. Fez uma coisa engraçada também, portanto, pá, de vez em quando vão aparecer coisas interessantes. Nós lançamos o nosso, e depois este ano, pela primeira vez, para quem podia, divulgávamos o raw data, obviamente anonimizado. Só que quando tu fazes essa divulgação,
temos que ter atenção às minorias. Ou seja, se tiver tipo duas pessoas com um determinado perfil, tu consegues rapidamente ver quem é que elas são. No LinkedIn ou no outro lado qualquer. E temos que ter atenção a isso. Às vezes é chato por causa disso. Mas pronto, esse caso do PT Women in Tech foi muito agir porque tu metias e já sabes que ia estar disponível. Portanto, fica a teu critério. Se queres pôr, pões. Azar. Então, não é fácil. Olha, o Gonçalo está a dizer obrigado pela resposta. Deixa aqui. Vamos passar então. Só gostava de adicionar aqui os meus 2 cêntimos também, mais de uma perspectiva de developer. É super importante, acho, e tenho tido esse mesmo feedback de outros colegas meus, termos, não precisamos de, obviamente, de um range muito apertado, mas pelo menos ter uma ideia de quanto é que a empresa também está preparada para gastar, porque não é só, ou melhor, é um investimento de tempo da nossa parte também, passar por todas as entrevistas, e não são uma, às vezes são 2, 3, já houve como chegar a 5 fases de entrevista, 3 teóricas, 2 práticas, só para no fim chegar e dizer, nós oferecemos de X e estar completamente a leste daquilo que nós, daquilo que acharia que era o valor correto. Isto só complica a negociação e chega ao fim e acaba por ser uma perda de tempo para ambas as partes, quando se no a priori tivéssemos logo acesso a qual era o range, eu diria, ok, entre isto e isto, estou preparado para e acho que seria interessante, e aí então entrar nas entrevistas, no processo de entrevista, exatamente. Obviamente aquilo que o Pedro fala é correto, torna-se tricky para empresas que não estão, não têm o seu devido, o seu due diligence com a equipa que têm, então se entrarem essas coisas do apá, não quero saber da equipa, carne para canhão, se eles quiserem um aumento, opá, que venham pedir, ou então que sigam. Nesse tipo de empresas, ainda não me apanhei nenhuma com esse ambiente, espero nunca, obviamente, estar numa empresa com esse ambiente. No entanto, posso partilhar, e aqui pode ser um pouquinho de shameless plug, por parte da InfraSpeak, nós temos matrizes salariais. Portanto, o developer logo à partida sabe quanto é que poderá receber, qual é a sua progressão de carreira, tem acompanhamento constante disso, e lá é equal pay for equal work. Portanto, evita-se grandes divergências ou até qualquer divergência de developers que estejam no mesmo nível, de um receber mais, outro receber menos. Portanto, sim, há sempre aqui um grande apoio e é um excelente trabalho de toda a equipa, e aproveito para mandar um grande abraço ao pessoal do People and Culture e a todos que participaram, porque ao contrário do que tem vindo a parecer, exatamente, tem vindo a liderar não só isso, mas também estudos de mercado, e isso é o que agora é o meu último argumento, porque ao contrário do que se tem vindo a parecer, e com estas coisas do Covid e muitas notícias que têm sido despedido, a InfraSpeak tem vindo a contratar, ainda está a contratar, e recentemente atualizou as suas matrizes. Portanto, não só anda a contratar, como também se deu ao luxo de aumentar os salários a quem já está a trabalhar na empresa. Portanto, quando as coisas são bem pensadas, quando se tem uma equipa que dedica-se e sente que está protegida e que faz parte do fabrico da empresa, okay? As pessoas dão tudo por tudo, nós crescemos e continuamos a crescer. E depois aparece vai contra esta maré. Acho que não são muitas as empresas em Portugal que fazem isso, infelizmente. Há muitas startups também que começam e depois têm people, que chama o people debt, não é? Portanto, têm que fazer isso, mas já têm pessoal a trabalhar com eles, então têm ali que compensar nos seus tais dores de crescimento. Uma coisa que é uma técnica usada por muitas empresas na fase de entrevistas, as que não têm essa forma de trabalhar, é pedir o salário, que salário é que tu esperas? Portanto, virar a pergunta ao contrário para o talento, e isto é extremamente difícil de responder. Isto acontece muito em Portugal, fazerem a pergunta ao contrário. Portanto, quanto é que tu, qual é o mínimo que tu queres ganhar? Epá, tu tens de ter uma resposta a isso enquanto talento. Mas ao estar a fazer isso, a empresa está a pôr o poder do lado dela, porque imagina, eles até estavam dispostos a pagar 40k. Tu disseste 32.
ok? Pá, mínimo 32. Pode ir apontar para os 35 e à partida tu vais aceitar. Mas eles internamente, a nível de budget, tinham 40. Como é que é? Portanto, isto, esta é a negociação. Que é pronto, enfim. É uma luta de poderes, é. Não é fácil isto, ok? Epá, e quanto mais organizada, transparente ou honesta a empresa for, melhor é internamente e externamente. Portanto, eu acho que a InfraSpeak também divulga os salários. Pá, não tenho a certeza, mas imagino que sim. Portanto, é irem lá ver os jobs da InfraSpeak. Estava agora a ver se estava aqui no Learning Jobs. Sim. E uma coisa é certa, e está aqui um dos comentários no chat do Gonçalo, se perguntas à partida ao salário, porque até chegas a ser visto como mercenário, como ele está a dizer. Tipo, mas é como o José está a dizer, se vais dar, ainda por cima na parte tecnológica, em que chegas às vezes a fazer challenges e código e tentativas para poder, pronto, entrares na empresa e chegas ao fim e vês que não era o ideal, opa, às vezes mais vale e filtras logo ali à partida, poupas tempo a toda a gente. Uhum. Claro. Para mim só é justo isso. Só é justo. Sim. Se calhar agora aqui avançávamos para a última questão da parte dos empregos. Como é que está o remote, né? Isto, se calhar, agora já podemos abordar aqui um bocado o Covid, meter como é que o Covid até vai ajudar no remote, mas como é que está o remote atual nas ofertas? E aqui volto a perguntar ao Pedro, que ele tem mais. Quase 20% das ofertas eram full remote, e agora aqui destaco sublinhar o full remote. Pá, o que eu acho que vai acontecer é, pá, a maior parte dos trabalhos, tu próprio estavas a dizer que, né, que onde tu trabalhas já tinham flexibilizado um bocadinho e esperas que flexibilizem mais. Portanto, acho que o caminho, o percurso é para aí. Houve algumas tecnológicas mais ambiciosas que passaram para full remote e office opcional. Eu lembro-me mais recentemente a Pixel Matters do Porto, fez uma coisa do género, mas a maior parte das empresas vai ser mais flexível, ok? Portanto, mas efetivamente 20% dos trabalhos full remote ou quase 20% full remote, prevejo que este número vai continuar a aumentar e o número de... Eu acho que vamos começar a ter aqui tantos tweaks do remote, o que é remote? Remote, mas é com time zone, não é com time zone, como é que é o space? Não é com região, sim, não. Mas tem escritório, não tem, tipo dá para ir, não dá para... Tipo, pá, vais ter uma salganhada de configurações de remote, ok? Antes do Covid era mais, é remote, e era mais ou menos toda a gente já sabia, era full remote, pá, podia haver ali limitações de time zone e tal, mas pronto, a coisa é tranquila. O que é que pensávamos? GitLab, Buffer, pá, esse tipo de empresas, certo? Uhum. Agora vais ter muito mais, vai se agir ver também como é que reagem GitLab, Invisions, etc., que sabem trabalhar em full remote, mas não sabem trabalhar em distribuído, ok? Vai ser engraçado porque nós olhamos para a GitLab, tem o guidelines de remote que eu vejo e gosto imenso e inspiro-me lá, mas é totalmente diferente aquele modelo que eles têm de um modelo de equipas distribuídas, ok? Epá, vai ser muito agir, mas se é outra conversa, não respondo à pergunta que tu me fizeste, já estava aqui a divagar, mas pronto. Efetivamente está a aumentar, vai continuar a aumentar em todas as vertentes daquilo que é flexibilidade, ok? Não só o full remote. Portanto, imagino, estava no outro dia numa conferência e tinha alguém da InfraSpeak também, agora todas as... a última talk que eu fui, tinha talk, não, painel, tinha uma pessoa da InfraSpeak, de People, uma miúda, agora não me lembro do nome, merda. Sim. Oh! Talvez, provavelmente, e ela estava a dizer que iam passar para 3 mais 2, qualquer coisa do género. Portanto, 3 fora do office, 2 no office, portanto, esta tem sido a que eu tenho visto que é a mais comum. Portanto, podes dizer connect, 3 mais 2, 3 work from home, ou work from anywhere, se tu quiseres, e 2 work from office. Tem sido a mais comum que eu tenho visto nas tecnológicas. Okay. Mas vamos ver o que é que acontece. E tu contaste ainda, vocês até estão a planear alguma estratégia, Postiga e Pedro, como é que vocês agora, tu na InfraSpeak e tu no Learning Jobs, como é que estão a ver isto pós-Covid,
se vai influenciar ou não, se há muita malta já a pedir que não tinha e que agora começa a... Não, nós na InfraSpeak sempre tivemos, pelo menos é o pessoal de engenharia, ok? Sempre teve a liberdade de trabalhar em casa ou trabalhar onde quisesse, quando quisesse, ok? No entanto, vimos de pessoas com uma cultura de trabalhar no office, ok? Mas, no entanto, o mercado dita ou suporta o nós podermos trabalhar em qualquer lado. O facto de que a maioria dos constituintes da equipa de engenharia já tinham experiências em trabalhar em remote facilitou quando foi a altura de, efetivamente, fazer o split do office, ok? Temos aí uma pandemia, vamos nos proteger, a equipa de engenharia efetivamente não precisa estar a 100% no office, portanto, vamos para casa, temos as ferramentas necessárias, temos comunicação assíncrona, pronto, podemos cada um trabalhar na sua melhor zona de conforto. Quanto agora ao pós-Covid, estamos a tirar balanços, já tivemos algumas retrospectivas em que discutimos efetivamente os prós e os contras ao nível individual de cada, ou seja, de cada developer, qual foi a sua experiência com este full remote, e muitos que gostam e precisam e sentem-se mais concentrados num ambiente mais empresarial, como é que têm conseguido gerir as coisas em casa, porque também temos essa vertente, ok? Tudo depende da personalidade da pessoa. Mas a estratégia agora ainda não há uma estratégia oficial, é mesmo dependente do que a pessoa em si pretende fazer. No meu caso, e em pessoas que trabalham comigo diretamente, estão a pensar 3 fora 2 lá no escritório, pelo menos os que possam se deslocar para o escritório. Isso quer dizer, são 3 dias a trabalhar em remote, 2 dias a trabalhar no office, mais no calendário que bata com planeamentos e retrospectivas, que é quando temos maior vantagem de ter uma comunicação mais síncrona. Uhum. No entanto, isto é tudo muito aberto. As pessoas ainda podem estar completamente remoto pelo tempo que for necessário. Pá, isso é uma estratégia um bocado autobola. De 3 fora 2, tipo, parece assim uma estratégia da bola ou qualquer coisa assim. Sim. Eu quero... É um bocado irrelevante o número de tempo que passas no escritório com o número de tempo que passas em casa, porque com toda a tecnologia que temos atualmente, não sei se falaste que a NEC cortou completamente. Não, tenho aqui uma mosca desde o início e esquece. Ok, como estava a dizer, é um bocado irrelevante porque com a tecnologia que temos, as comunicações, temos os Slacks, os Discords, os workplaces desta vida, nós conseguimos comunicar de forma assíncrona, não precisamos de estar no escritório para estar a fazer o nosso trabalho. E efetivamente esta parte do Covid, em que efetivamente toda a equipa teve que estar distribuída, e se incluiu todas as outras áreas da InfraSpeak, áreas de vendas, de apoio ao cliente, ou seja, os nossos Customer Success, os nossos SDRs, também tiveram muito a trabalhar em remote, e apesar de eu não conseguir partilhar muito e falar muito pela experiência deles, pelos negócios que eu vi que eles começaram a fechar, também não me parece que tenha tido grandes problemas e que consigam não perder eficácia, mesmo estando nesta fase, desta forma, a trabalhar remotamente. Portanto, por mim, é como uma pessoa se sentir mais confortável, a InfraSpeak também é como uma pessoa se sentir confortável, e desde que o trabalho efetivamente continue a ser desenvolvido com a mesma qualidade, ninguém está preocupado. Sim, ninguém pode dizer nada. Então, ainda a tua parte, Sr. Pedro. Pá, do nosso lado, nós vamos apresentar à equipa daqui a 2 semanas o oficial, mas vai ser por níveis, ou seja, nós inspirámos no DEF CON americano de 1 a 5 dos Estados Unidos, das Forças Armadas dos Estados Unidos. Nível 5 é paz, nível 1 é guerra termonuclear. Nós só temos 3 níveis. Nível 1 é pandemia, portanto está tudo fechado, tudo remote, portanto está o escritório fechado, só temos um escritório, está fechado e está tudo remote, nem podes ir ao escritório. O nível 2, que é o que estamos agora, que é
Pá, o escritório está aberto para quem quiser ir lá e tem imensas limitações de coisas, mas é altamente opcional, portanto, não há obrigação nenhuma de ir lá. Pá, e desde que estamos neste nível, que é pá, desde que o governo deu indicações, portanto, passou de aquela primeira mudança, já não me lembro. É isso, portanto, passou, portanto, pá, houve malta que ainda não foi, portanto, houve malta que começou a ir, mas tens que marcar e não sei o quê, portanto, tem assim uma espécie de algumas limitações. E depois o nível 3, pá, que não prevejo, ainda por cima estamos em Lisboa, portanto, temos o office, temos pessoas no Porto também, mas temos malta mais aqui na zona de Lisboa. Tendo em conta as últimas notícias, acho que vamos manter-nos aqui no nível 2. No nível 3, o que é que estamos a pensar? É por semana, quem viver na zona de Lisboa, isto é, até 120 km que apanha Torres Novas, tem que ir um dia por semana. E quem viver fora desses 120 km é um dia por mês. Pronto. Com o office com restrições logísticas elevadas. Portanto, é um 4 mais 1, se tu quiseres. Mas ainda estamos em discussão, ainda não apresentámos à equipa. E com uma nota, né? Portanto, estamos todos a aprender on the fly. Portanto, pá, vamos ter, se tiver que ser feita mudanças, são. Pá, já fizemos vários surveys à equipa, a gente chama-lhe o Remote Zeitgeist, para a malta ir respondendo. A nível de produtividade também, houve um. A nível de produtividade é engraçado, porque a nossa equipa de engenharia aumentou a produtividade, sem dúvida. Há outras equipas que em si aumentaram a produtividade, a nível transversal, não notei que houvesse um aumento de produtividade, e globalmente também não. Até porque nós estamos no mercado, marketplace de jobs, e pá, nesta fase, embora, por exemplo, empresas como a InfraSpeak são de louvar, houve muitas empresas que não tiverem um movimento oposto, que é de congelar recrutamento, ou seja, no nosso caso, a nossa indústria sofreu bastante. Agora voltou a recuperar um bocado em junho, foi ótimo, foi tipo uma lufada de ar fresco, mas vamos a ver o que é que acontece daqui para a frente. Anyway, isto para dizer o quê? Vamos continuar a adaptar conforme necessário, estamos a aprender também, e uma coisa é clara para mim, nós vamos ter que evoluir muito a forma como usamos o escritório. Pá, antigamente havia muita cena do presentismo, nós tínhamos políticas de remote antigamente também. Não neste nível, era tipo, era 2 dias por mês e pá, também tinha alguma flexibilidade, os line managers podiam aprovar mais, portanto havia flexibilidade para a liderança aprovar mais ou não. Agora, pá, é uma mudança um bocado radical, né? Portanto é para o oposto, praticamente é o quadro, mais que isto só full remote, né? Mas ainda vamos ter que aprender, vamos ter que aprender como usar o escritório, quando lá vais. Pá, já não vais para o escritório para estar a trabalhar, mas se calhar vais para lá para ter um. Para ir almoçar com alguém, aquela parte mais humana, ou para fazer uns desenhos, uma merda qualquer, tipo mais. Oh, Hã? as neiras, não. Ah, desculpa. Pronto, Tu não és do norte, mano. Se fosse um webinar do pessoas norte. sensíveis, pessoas sensíveis. Eu sou de Lisboa, mas eu não tenho sentido. Pronto. Em Fátima não há as neves. Ah, sim, É muito religioso. Tipo, eu tenho uma velhinha a seguir por causa dessa. Caneco, eu acho que respondi. Ainda não é o final. Pá, temos que ir adaptando. Nesta fase está tudo adaptado. O que é que a maior parte das empresas estão a fazer? Stay at home until otherwise. Portanto, até o final do ano ficam em casa. Mas ainda não pensaram bem no pós, estás a ver? Estão aqui ainda nesta fase do pensar. E é legítimo. E nós também. Não, nós não estamos diferentes. Simplesmente, para já, temos este modelo, que é por níveis. Ok? Porque, pá, imagina, estás. Ah, não, agora a remote policy é esta. E depois no dia a seguir, pumba, 3 mil casos na cidade. Epá, vamos para o nível não sei o quê. Portanto, permite-nos variar a coisa. Portanto, vamos ver se resulta ou não. Não, mas eu acho que é boa estratégia. Porque é bem pensado. Pai, Mas acabou as que. pessoas podem levar a marmita. Tipo, o pessoal pode, quando vai ao escritório, pode levar a marmita. Tipo, tem que dar máscara. Não há problema. Epá, a experiência do escritório já não é o que era. Tipo, acho que o recorde máximo agora no pós-Covid, ou durante o Covid ainda, desculpa, durante o Covid,
Foi 9 pessoas lá. E foi tipo mega coincidência. E foi só à tarde, de manhã estavam tipo 6. E foi mega coincidência terem ido todos. E foi num. Tipo, olha, hoje sexta-feira. Aliás, foi na quarta-feira. Hoje, sexta, tive que ir para o escritório. Ia almoçar com um colega meu. E depois coisas, mas éramos só 3. E um deles apareceu à tarde. Portanto, epá, é muito flexível. E uma das regras é não podes ir a rush hour para não apanhar os transportes públicos. Isso também é bem pensado, que pelas notícias, mesmo a incidência, acho que de 9 é. Mas é. Os jovens que andam todos à mesma hora no mesmo transporte público. Mas tipo, aquilo não dá para nada. Quem anda transportes públicos em Lisboa sabem como é que é. Aquilo é lata de sardinha, não vale a pena. Lisboa, agora imagina nas redondezas de Lisboa, ainda é pior. Esquece. Agora estamos a falar do Covid, não é? Pronto, é. Mas a maior parte dos casos é fora de Lisboa, tirando Santa Clara, que para mim Santa Clara já nem é bem Lisboa, portanto. É ali mesmo fora, estás a ver? Pá, e os casos são quase todos ali, Lisboa, pá, o que é essa malta? Está toda à pinha nos autocarros, não sei o quê, enfim. É assim. Olha, se calhar vamos dar por terminado do tema, do primeiro, e agora vamos à parte gira, que ali o senhor Postiga acho que já está mais que preparado. Esta e eu estou muito curioso, melhor. Eu estou muito curioso para ver o que é que o senhor Pedro trouxe aqui para a mesa. Quem é que vai começar desta vez? Começo eu ou começa outro? Eu posso começar. Eu validei isto com o nosso engineering lead, portanto, para garantir que era uma mais ou menos boa. Mas há sempre aqui um risco de ser uma grande treta. Isto. Ah, bem, já sei. Ah, obrigado. Exatamente. Quem é que vai primeiro? Vamos lá ver. Ok. Preferias. Vamos imaginar o seguinte, então. Prepara-se. Okay? Tem uma pipeline que é executada a cada push no repositório. Ou seja, vocês têm o vosso repositório com o código, fazem um push para ele, depois têm as pipelines que vai executar lá os dash automáticos e toda essa catrafalhada de coisas. E isto executa em todos os branches. Qualquer branch que vocês tenham, qualquer push que façam, despoleta esta pipeline. Por cada erro que aconteça durante a execução da test suite, okay, gerado por código e escrito por vocês, perdem imediatamente todo o trabalho feito associado a esse push. Okay? Por qualquer razão mágica, nunca conseguem fazer cópia do código e nunca podem correr a test suite localmente. Ou seja, vocês trabalham tipo no vosso IDE, o que quer que seja, fazem o git push, a pipeline corre. Se acontecer algum problema, okay? Se houver algum erro, como vocês não podem correr localmente, não podem testar antes de mandar, perdem imediatamente o trabalho. Ou seja, a pipeline vai lá, apaga, isto é uma... Não está correto, não está certo, não vai para o lixo e tem que refazer o trabalho. É a mesma coisa. Agora, existe uma forma de evitar estas coisas. Okay? Portanto, para evitar que isto aconteça, ou seja, que a pipeline, se correr algum problema, manda o vosso trabalho para o lixo, na mensagem de commit tem que escrever uma piada depreciativa sobre o membro atual da vossa equipa. À escolha. Ok? Portanto, go. Pedro, é do convidado. Vai tu. Pai, tu me estás cansado. Opa. Eu digo já, eu sou um gajo muito lixado, portanto, eu não me importava de ser mais cáustico na abordagem à equipe. Até para criar o hábito, não é? Sim, pois pode ser o Joker, sim. Pode ser o Alpha S ou o que é que é. Olha, investiga, uma pergunta, mas era tipo, isso só acontecia, tipo, imagina, tu fazias esse git commit com a piada depreciativa para prevenir outro caso. Sim, exatamente. Porque mesmo fizesse essa piada depreciativa, mesmo que acontecesse um erro, é mau. É porque tipo, o pessoal da tua equipa vai ver. Aí o Caneco fez outra piada. Lá ele fez erro no código, só pode, porque está aqui esta piada. O gajo é um nada. Se apanhasse um dia com 20 piadas, tipo, o gajo não percebe um caralho.
Pois, agora escolho o mal pior. Ah, eu vou para o segundo, eu prefiro ser o Joker, já é quase tipo, olha, pior que isso é mesmo o pessoal pensar, fogo, 24 erros num dia. Ia ser muito bonito se isto acontecesse. Mas lá, é a tua sanidade mental contra a sanidade mental coletiva e dos outros. Epá. Exatamente. Olha, mas uma pergunta: alguém lê os Git Commits? Portanto, eu se calhar vou por aí. Pois, também tens por aí, não é? É, se calhar é melhor. Eu vou por aí. Eu escolho a segunda. Também. Pronto. Também. É isso. Ia ser bonito ver as vossas equipas a olhar para vocês com outros olhos. Epá, apanhar alguém num olha, mau dia ia ser bonito. É assim, durante o Covid era espetáculo. Tipo, Ah, não sim. ias cara a cara, esquece. Só quando ias ao café que ia ser um bocadinho meio esquisito. Mas pronto. Então, mas boa Postiga. Desta valeu. Ah, maravilha. Parabéns ao senhor Postiga. Muito Valeu obrigado. pela outra. Senhor Pedro, queres arrematar a tua antes da minha? Força, força. Então remata. Bora lá. Então vá. Ok, peraí. Aí vai abrir as notas. Porque eu quero. Não, estou a abrir as notas e quero ver a vossa cara enquanto leio. É só isso. Ok. Epá, olha, eu pus isto em método preferias, mas vai dar a mesma coisa, está bem? É uma. Estão lixados, espero eu que estejam lixados. Preferias, obter um erro bizantino. Vocês sabem o que é um erro bizantino, certo? Eu já não prefiro essa. Essa já não sei o que é Uma falha bizantina. Espera aí, vocês vão perceber no contexto. Espera aí. Preferias obter um erro bizantino super frustrante uma vez por ano, sendo que quando o mesmo ocorre, vais 1. Dormir apenas 3 horas mal dormidas durante um mês, por dia, ou 3 horas por dia mal dormidas durante um mês. 2. Chegas ao final desse período, desse mês, e não conseguiste resolver o bug, que é um bizantino, mas ele não volta a acontecer. Portanto, ele acontece em produção, portanto, é um erro que tu tens durante um mês. Pá, não consegues perceber o que é que se passa. Vais sofrer com isso. Ok, pronto. Ou, posso avançar? Ou, seres firefighter dedicado apenas a corrigir bugs, portanto é só bugs, não tocas em mais nada, só fazes bugs todos os dias da semana durante o ano, exceto 3 meses à tua escolha. Ei, ah, pá, para mim, esta é de caras. Esta é de caras. Para já, ponto 1, não percebo a primeira. Pronto, já aí tipo, já me um bocadinho. Mas vamos explica lá, lá o peraí. que é o erro mesmo. Primeira, uma falha bizantina. Epá, eu vou pôr aí a definição, senão as pessoas pensam que eu sou maluco. Vou pôr lá no chat, Ah, mas peraí. eu digo já, independentemente de saber o que é bizantino ou whatever, é a segunda. Porque eu desde pequenino que eu queria ser bombeiro. Eu já disse isso umas poucas vezes. E hoje em dia sou mais ou menos, porque estou sempre a apagar fogos. Portanto, é normal. Tipo, assim ao menos era garantido durante o ano inteiro estava a apagar fogos. Exceto aqueles, mas atenção, atenção, tipo, quando tu estás, és firefighter, mas és só firefighter, não tens aquele minutinho para ir desenvolver, não desenvolves nada, tu não desenvolves nada durante 9 meses, zero, é bugs todos os dias, não há tempo para ir fazer uma feature request, não tens nada, não fazes mais nada, é só bugs, só. Tu acabas um bug e já estás a levar com outro, sempre, constante, 9 meses. Então, Dá para ir buscar um café? sim, Ah, mas pronto. é fazer às 8 horas, É pá, bug. e tipo, não é tipo, ah, estou aqui, olha, acabei este, não sei o quê, tal, vou ali fazer qualquer coisa. Não, estás logo outra a seguir, tipo, é Mas constante. isso é. Se trabalhas no open source e tiveres num package que é importante, também é a tua vida. Estás sempre a pagar issues. Para pagar, bicho, é verdade. Pronto, é assim, o primeiro, só para ficares claro, a falha bizantina, etc. Pá, na prática é um bug que tu não consegues descobrir. O comportamento é irracional, basicamente. Não consegues perceber o que é que está a passar. Isto também, depois eu pus lá no chat para as pessoas verem o que é uma falha bizantina. E pronto. Feres o 2, é isso? Feres sem Yeah, fire.
Ah pá, deixa estar. Lembra-me só uma coisa, Pedro. Lembra-me só o resto das condições da primeira. Então. Era dormir 3 horas mal dormidas. Portanto, quando acontece, não sabes quando é que acontece, mas sabes, sim, que é sempre uma vez por ano. Ok? E quando acontece, portanto, há um dia em que acontece e depois, a partir desse momento, tens um mês em que dormes 3 horas mal dormidas por dia, mas dormes, 3 horas mal dormidas por dia, e pá, chegas ao fim do mês e não conseguiste resolver o problema, porque é uma falha bizantina. Desaparece. Não sabes o que é que aconteceu. Nunca vais saber o que aconteceu. Eu prefiro isso. Não ia aguentar 9 meses com firefight. Depois tens 3 meses. Depois tens 3 meses. Eu transformava-me num assassino, meu, naquele... Mas, Caneco, tu não percebeste bem, tu como firefighter, neste caso, tu não tocas em mais nada. Nada. Para, não faz mal. Assim que houvesse o primeiro calendário de bombeiros da zona, eu era o gajo escolhido. Eu ia para o escritório com uma t-shirt, I'm firefighter, e com emojis de fogo e tudo. Não faz mal. Deixa estar. Eu não percebi essa do bizantino. Segundo. Tá bom. Siga, continua. Agora é a minha, né? Então, vocês estão preparados? Então é assim. Então pronto. Aqui vai. Isto é simples. A primeira hipótese é: sempre que vocês fizessem um deploy, uma feature, programa, whatever, qualquer deploy que vocês fizessem, o único sítio que vocês conseguiam fazer deploy era, por exemplo, o Pedro, que está em Lisboa, na Marquês de Pombal, todo nu, na rotunda, estás a ver, e só aí é que conseguias fazer o deploy. E com o Postiga, era à beira, opá, esquece-me agora o nome do sítio, tipo à beira Rio, estás a ver lá em baixo, lá onde bebes o vinho do Porto. Imagina, o pessoal a beber o vinho do Porto e tu lá, nu, naqueles bancos de jardim, a fazer deploy. Mas olha que o Marquês tem zonas escondidas. Não, é virado para a avenida, estás a ver? Tipo, na avenida da Liberdade, estás sentado, mesmo à cabecinha do... Má palavra. As pessoas vêm, é isso? Claro, estás mesmo na pontinha da... Má palavra também. Da rotunda, estás sentado com o computador, e a fazer deploy, estás a ver, tipo, git, push, só aí é que podias fazer deploy, no teu código. Imagina, tu estás na Landing Jobs, levantavas-te, tiravas a roupa... Espera aí que vou fazer um deploy. Tirava a roupa lá no sítio ou tinha que ir sem roupa até lá? Ah, podia, preferias... Lá no sítio, ok, está bem. Opa, se quiser já ias nu, tipo, o pessoal que era da Arizona já, olha, o Pedro vai fazer um deploy, vai lá. Pronto. Bem. Essa é a primeira opção. A segunda... Agora esqueci-me da segunda. Mas olha, a primeira é crime. Não sei se queria ir preso por causa disso. Já sei qual era a segunda. A segunda é... Tu, por exemplo, no teu caso é Rails, no caso do José é PHP. Vocês programam na vossa linguagem. Na linguagem que vocês usam diariamente. Pronto, vocês faziam... programavam, faziam feature, whatever, faziam deploy. A partir do momento que faziam deploy, o código era convertido na linguagem que vocês não gostam nada. Tipo, imagina, no meu caso era tipo, convertia-se para, imagina JavaScript ou, eu gosto de JavaScript, mas para .NET ou qualquer coisa. E a partir daí o vosso code base era nessa linguagem. Futuramente, se vocês quisessem resolver qualquer coisa, ou bugs, ou etc., era nessa linguagem. Mas features novas e coisas já faziam na vossa linguagem. Ok. Pronto. Olha o meu código todo transformado em Pascal. vou para a segunda também. Epá, a primeira é crime, meu. Tipo, e mais, imagina no inverno, tão frio do caraças, e vais ali para o meio. Não faz sentido. Ias fazer commits pequeninos. Além de que atravessares um Marquês é perigosíssimo. Podes morrer ali naquela aqueles são 3 faixas ou 4. Pá, é perigoso. Opa, mas vais nu, né? Tipo, o pessoal para.
Pá, não está a ajudar. Deixa eu passar no colinho, que senão. Não. Vou para cima. Pá, mas era giro. Passas a gostar, pensas na alternativa e passas a gostar. Era giro, imagina o banana bar, estás a ver? Também não é má palavra. Aí, lá vai o Pedro, vai fazer um deploy. Pá, não. Não. Então, para ti, qual é a tua opção? Eu ia para a segunda também. Preferias ter o teu código base todo numa linguagem que não percebias? Preferi. É que a cena do não percebias. Ok, não percebo, mas depois... Pá, pois não, tu disseste que não era não percebias, é não gostavas. Pronto. Logo, se não gostas, não percebes. Mas a questão é, a alternativa é tão nefasta. Tu podes usar isso como motivação para passares a gostar. E depois troca para outra que não gostas. Depois troca para a primeira. Também é bem visto. É nefasta, pá. Está bem, mas olha, havia de ser bonito quando aparecia o erro bizantino. Nessa linguagem que não percebias, sabes? Aí era tipo, esquece, média. Olha, aqui o Jorge Costa está a dizer, imagina se fosse nesta linguagem. A Samba ia ser bonito. Havia de ser giro. Havia. Mas olha, foi giro. Muito obrigado por trazerem estas nésperas. É sempre uma comédia. O Pestiga desta vez morou-se. Parabéns. E obrigado. Esquece, essa do Bizantino vai ficar para a memória. Enfim. Então, olha, vamos para a última parte do live, que é as nossas rapidinhas. Que é tipo o termo técnico engraçado para a coisa, que é o considerado o shameless plug. Qualquer coisa que vocês quiserem dizer, é agora, ninguém leva mal. Menos as neiras. Okay. Se não, leva mal. Sim. Eu levo. Então vá. José, começas tu com as tuas rapidinhas. Certo, eu posso fazer um shameless plug, sem dúvida alguma. Eu recentemente publiquei um artigo que partilhei no meu Twitter, portanto, se quiserem ir, podem ir a @josepestiga, em que partilho a minha experiência a modificar ou a fazer um hook ao Laravel Passport para personalizar a forma como o JSON Web Token é gerado, de forma que eu precisava de adicionar claims a ele para o projeto que estou a trabalhar em open source. Portanto, tem no meu Twitter o link para quem quiser sentir-se interessado em ler o artigo. Ok, partilha aí no chat para o pessoal ver. Então, e a senhora Pedro, qual é a tua rapidinha? Olha, por acaso eu preparei o resto, mas não preparei esta. Estava a pensar. É que tu já fizeste o shameless plug da Landing Jobs. Então eu vou aproveitar e fazer outro. Para além da Landing Jobs, para sempre que vocês quiserem procurar trabalho de forma segura e eficaz, podem ir à Landing Jobs. E uma boa parte dos trabalhos tem salários disponíveis. E nós tentamos sempre que os employers ponham. Para além disso, nós lançámos uma coisa nova, que é Future Works. Que agora é só um site, não tem lá nada do outro mundo, mas que vai ter. Portanto, e aí vamos trabalhar coisas como Learning and Development. Pronto, isto vai ser muito interessante, quer para talento, pessoas, que é para as empresas, também são pessoas, não é? Porquê? Porque na Landing Jobs nós só trabalhamos a parte de atração e recrutamento, encontrar o trabalho certo, porreiro, mas de forma a tentar aproximar-nos um bocadinho daquilo que é a nossa visão para o trabalho, que é, pá, tu indivíduo, tens controle absoluto e inequívoco sobre aquilo que é a tua carreira. Precisamos de ir mais online, precisamos de mais coisas, e então vamos lançar ali umas coisas. Eu não vou estar aqui a dizer o que é, porque depois é surpresa. Future Works. Mas eu, por acaso, agora desta questão, eu não percebi essa, por exemplo, vocês têm o festival, isso não está relacionado com o festival, ou está? Está mais ou menos, o festival, a Tech Conference. Também pode deixar aí a rapidinha do festival, se calhar não acontece este ano. Este ano, pronto, tem águas de bacalhau, águas de Covid, porque sim, e sim, mas é um evento de fortíssimo de conteúdos de carreira, tecnologia, que acontece uma vez por ano,
Epá, provavelmente vamos fazer coisas online, ok? Portanto, já temos feito, vamos continuar a fazer. E enquadra-se também nisto da Future Work, sobretudo do trabalho, portanto está enquadrado nisso. Sim, porque para quem... Eu vou fazer plug, mas não, acho que não vale a pena. Voltas a dar um bocadinho na tua rapidinha, vá. Fala. Tipo, para quem pessoal que até já participou no Codebeats ou que participou no Pixels Camp, que é tipo o evento mais tech e desenvolvimento de pessoal de informática em Portugal, Landing Jobs é isso, mas para ofertas de emprego. Aquilo é basta, pronto, já falaste aqui no live, vocês já chegaram a mandar uma sardinha para o espaço, já, tipo, esquece, é cada experiência, tem a Boat Trips, que é tipo as festas no barco, o pessoal a tentar contratar-te e estás numa festa num barco, em pleno Tejo, que é top. Sim, com talks e workshops e painéis, todos à volta de... Pá, todos os anos variam os temas, portanto, pá, acho que o ano passado foi inteligência artificial e mais dois. Sim, sim. Epá, e depois vêm speakers bastante interessantes. Tocas e não só. Sim, não só. E pronto. Epá, era estando atentos aos eventos que vão saindo. Uhum. No meu Twitter, PCBO, como dissemos no início. Uhum. É o PCO, como é? CBO. Pensam, é Pedro e CBO do McDonald's. Yeah, e pá, irei acompanhando que eu vou divulgando essas coisas. Uhum. Tá bom. Então vou deixar a minha rapidinha. Este fim de semana, sábado e domingo, vai dar os últimos dois filmes, a parte 1 e parte 2 do Harry Potter, no canal Hollywood. Para quem tem visto, tipo, nas últimas três semanas, vai ser, pronto, é o final. Estamos no final de junho. É giro, é sempre bom ver Harry Potter. Este fim de semana. E depois disseste sábado e domingo. E eu, fogo, eu não sabia que os fins de semana eram sábado e domingo. É assim, este fim de semana podia ser um problema bizantino. E depois podia não acontecer. Podia ser fim de semana prolongado também. Podia ser bizantino e o fim de semana não acontecia. Estás a ver? Pronto. Então mais vale eu, tipo, garantir. Tipo, Olha, falaste do Harry Potter, o bizantino é mais ou menos isso. É magia, aquela porcaria desaparece, ninguém percebeu bem como. E pronto, fica assim. Tá, pronto, é isso. Tem que chamar aqui o Dobby para ajudar um bocadinho. Mas pronto, deixa aí a minha rapidinha para a malta. Deixa-me agradecer novamente a vocês os dois por participarem aqui no live. Obrigado ao Pedro da Alanin Jobs por disponibilizar estas horas tardias da noite, passado um dia grande. E obrigado ao José. E obrigado à audiência que tem estado aí na risota e na galhofa e a partilhar aí conteúdo porreiro. Deixo aqui uma última rapidinha a favor do José Postiga. Não se esqueçam que o próximo meetup do Laravel Portugal data, a partida é a mesma, certo? Ainda não se mudou. Continua a mesma, sim. 29 de julho, vai ser um evento live e... acho que vai ter dois oradores, já confirmaste algum? Já estão algum confirmado? Mais ou menos. Devo fechar nesta próxima semana. Pessoal, com o Covid não está fácil. Enfim. Mas... É que eu agora não posso ir atrás deles mesmo. Tenho que esperar. Não, não dá. Mas pronto, olha, muito obrigado mais uma vez e até uma próxima. Sábado e domingo. Sábado e domingo. Cuidado com os bizantinos. Vá. Até a próxima.